olhos. Olhos do seu que lá. Acho que agora eu vou aceitar a paleta. Tá aí, tá fácil? Cadê a paleta? Ó, cadê aquela garrafa que tava aqui? É, bruxo, Nada. Vem, Fran, segura aí. Mano, isso é muito agressivo, hein, mano? Toma. Não, tá louco? Hoje eu fui dar um pouquinho de sorvete pingo lá e falou, toma. Toma. Tá do na esquina. Toma. Tá filmando até agora. Eu tô, toma da hora. Tá vendo? Tem um bom gosto. Só pra boate azul, você não tocou boate azul. Tá vendo? Vai bem. Esses olhos sem te ver é como o chão do mar. Ainda faz a pia a TV só pra você escutar a nossa música. Eu fiz agora lá fora a rua é vazia, chora. Olha o Bruno. Meus olhos brilham Vai cair nessa fogueira aí, cara. Cadê o Maio? Ô, Maio, ó, seu tio vai cair na fogueira. Vai, mineiro. olhos Não, cacona. melhor de enxergar. Luz dos olhos para anoitecer, é só você se afastar. Pinta os lábios para escrever a tua boca e minha. Que a nossa música eu fiz agora. Lá fora a lua irradia agora e eu te chamo. Eu te peço, vem. Siga que você me quer, porque eu te quero também. Passa as tardes tentando, passa as tardes tentando te telefonar. Tá te procurando, Vai afogado aí, bruxo. a aeronave segue pousando sem você desmarcar. Olha, Pra eu te dar a mão nessa hora, levar as malas, buscar lá fora, eu te amo. Eu te peço, vem. Siga onde vão meus pés, porque eu te sigo também. Eu te amo. Eu peço, vem. Siga que você me quer, porque eu te quero também. Santa Galeona?
gostando? Tá gostando? Filma o bruxo lá, Tuane. Não, ele não dá pra enxergar. Ô, Jacaré, dá um salve aí, Jacaré. Vai, Milo. Vira aqui, frango. Olha aqui, Milo. Ai, que medo, velho. Toma. Eu vou logo uma linguada. Adoro. Ô, Milo. Olha do outro lado do rio lá, Milo. Nossa, velho. Olha do outro lado do rio. Pula na corda, bruxa. Não dá, não. Ô, frango. Ah, Vai morrer lá afogado. isso é o Jacaré, rapaz. Deixa ele boiar e vai embora. Ai, que horror. Ai, você vai direto pro inferno, praga. Ó, tá gravando isso? Tu corta. Tô gravando, tô gravando. Tô gravando, hein. Tô gravando. Ei, maluco, tá melhor que nada. Eu vim aqui pra te parar, o Jacaré tá amigão, cachaça. Deixa eu filmar a Pamela que tá quietinha. Dá um salve. Na Rede Globo, porra. Tava postando na minha frente, porra. Oi, Bob, que suquinho. Programa aí. É, você, né, isso é porque eu não queria nem vir, né? Ô, tá esbarrando. Na vida noturna. Deixa eu filmar isso. Tem uma boate aqui na Zona Sul. Não dá pra enxergar. Vai pra lá. Pra lá. E a gente cura, me cura a dor desse mal de amor. Na boate azul. E a noite vai se agonizando no claror da hora. Os integrantes da vida noturna se foram. Vai, Gê! E a fama da noite que estava comigo também foi embora. Fecharam-se as portas, sozinho de novo, tive que sair. Sair de que jeito? Silenciei o mundo, para onde vou? Muito vagamente me lembro que estou em uma boate aqui na Zona Sul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual era o nome daquela mulher. A flor da noite na boate azul. Dá-lhe, mineiro! E amarelo. Ele tá de cabelo azul aqui na filmagem, velho. Pode pá. Hoje meus dias são de tristeza e solidão. Dá um salve, Brian. Toca aí. Uma profunda Doida, meu. Ah, bebo. O Garça... Ô, joga essa garrafa pra mãe, velho. Mamãe, mamãe. Mamãe. Ah, vai pro inferno. Vamos respeitar. A Gé, chuta. Não, chuta segura aí, velho. Ô, toma tempão, Tuane. Chore, por favor, o que eu preciso. Será? Foi o meu último beijo. Dá um salve aí, Bruninho. O Cláudio Português aí, ó. Vamos dar um salve pra Reginão. Olha aí, Reginão. Toma de seu cu. Aqui, isso aqui, o Jorginho aqui, ó, no Rio do Lago. Sobraca. Não cisca nome, não cisca. Pra Ivone, dá um salve pra Ivone. Bota essa fita aí, mano. Bota, O cara que falou aí, ó, que podia só deixar boiar. É, então. Vamos aqui agora no programa do jogo. Ô, Brian, vamos dar uma olhadinha pro Brian aqui também. O Brian aqui, ó. Dá um salve aí, Brian. Tá ligado? Salve, moleque. O que você tem a dizer O dessa... que você tem a dizer aqui? Desse rio aí, moleque? Olha, é o seguinte, aqui é o Lango Lango. Lango. É o pico da noite da galera, tá ligado? Com certeza, eu tô vendo Você aqui. quer chegar? Pode colar. Só trazer uma cachaça. Aê, gostei de... Agora a gente vai passar aqui pra Tuane. Cristina ou Cristina? Não, pode não, Tuane. O que você tem a dizer do Lango Lango, mamãe? É muita loucura. Nossa, cara! As mina pira? Não, pira não. Pô, tem que tentar. E o Zé? Cadê o Zé? O Zé morreu, coitado. Não, é sério, cadê o homem? Meu Deus do céu, cadê o Zé? Cadê o Zé, cara? Segura aí pra nós, cadê o Zé? Não tava não. Tá gravando? Chora um canto baixinho, só um pouquinho. Ô, Zé! Seu amor. Nossa, 22 minutos. Pode parar? Pode parar, menino?